projeto Arte e Cultura no Parque das Andorinhas tem como objetivo buscar novos espaços para realizar cultura em Ouro Preto. A gente não tem apenas o patrimônio cultural mundial, mas também tem uma riqueza natural gigante. Isso é parte da campanha O Seu Verão Vale Ouro, que a Secretaria de Turismo e Cultura tem realizado aqui em Ouro Preto, buscando agora nesse período de verão novos espaços para que os turistas possam visitar além do patrimônio cultural. E então, é maravilhoso poder ter a oportunidade de estar no meio da natureza, com um evento muito bacana com infraestrutura, para crianças, para adultos. E é importante porque isso valoriza a cidade, valoriza o turismo, faz com que as pessoas venham conhecer esse lugar maravilhoso que é Ouro Preto e o Parque das Andorinhas aqui, né? Muito bonito aqui, muito legal. O evento está de parabéns. Já tem até Papai Noel, tô vendo ali. Papai Noel chegou. Festival muito bacana. Temos aqui atrações para todo o público de Ouro Preto. Crianças, jovens, esportistas, idosos. E, obviamente, nesse lugar lindo, nesse paraíso, que é o nosso Parque das Andorinhas. Eu queria parabenizar a Holofotes Produções, a Prefeitura Municipal de Ouro Preto, por esta brilhante iniciativa de trazer as famílias de Ouro Preto, o povo de Ouro Preto e, obviamente, os turistas para esse espaço lindo.